receita para vocês hoje é mostrar este glacê que fica muito firme. É um bolo assim que fica estruturado, bem firme mesmo. Então agora eu vou mostrar para vocês. E eu usei gelatina também para fazer este glacê. Então agora eu vou mostrar para vocês como que se faz. Para fazer o glacê, a gente em primeiro lugar pensa que tamanho é o bolo. Que quantidade de glacê a gente vai precisar? Para fazer este bolo, que tem 25 centímetros de diâmetro, para fazer toda a cobertura dele, eu vou usar 5 claras. As claras estão aqui. Então, para 5 claras, são 3 colheres de açúcar para cada clara. Eu tenho aqui 15 colheres de açúcar. Eu vou colocar aqui um pacotinho de gelatina. Eu quero fazer em tom de rosa ou vermelho. Então, eu tenho que usar uma gelatina que tenha esta cor, tá, gente? Se eu quisesse fazer qualquer outra cor, a gente ia usar a cor que a gente quiser, tá? Eu tô usando hoje de cereja, porque eu gosto muito do sabor da cereja. E vou colocar aqui também uma xícara de água. Agora eu preciso misturar bem e vou ligar o fogo e vou deixar essa calda ficar assim em ponto de fio. O que é a calda em ponto de fio? É quando a gente levanta a calda e derrama e ela fica um fiozinho. Ó, ela está normal agora, não está formando fio nenhum. Depois eu vou mostrar para vocês quando a gotinha cai e forma um fiozinho. Enquanto esse processo aqui fica fervendo para cozinhar e dar o ponto, eu vou bater as claras em neve. Depois que a gente acende o fogo, gente, não precisa ficar mexendo o tempo todo. Eu vou deixar isso aqui ferver, eu vou só mexer quando eu achar que está no ponto de fio para testar o ponto, tá? Não precisa ficar mexendo o tempo todo. Depois, quando começa a ferver mesmo, a gente baixa um pouquinho o fogo para não derramar da panela, tá, gente? A gente deixa ferver até reduzir pela metade, mais ou menos, aquela quantidade de água que eu coloquei, uma xícara de água. Ela tem que reduzir. A gente deixa ferver bastante. Quando está assim escorrendo com um pouquinho de dificuldade, está no ponto de desligar o fogo, tá, gente? Agora eu tenho que colocar isso aqui quente assim, do jeito que está quente, nas claras em neve. A gente deixa bater até ficar assim, gente. Muito firme. Olha este glacê. Agora é só colocar na manga de confeitar e fazer a decoração do bolo. Então, agora é só decorar o bolo. Cada um faz conforme a sua vontade. Então, este foi meu vídeo para vocês de hoje. Se vocês gostaram, deixe seu like. Um beijo em cada um de vocês e fiquem com Deus.